Marquezinho vem puxado ali pelo Pareia, acompanhada do pessoal também junto com ela, botando bastante vontade. Muito linda Marquezinho. Vai passar aqui já na nossa frente, com o Dadá em cima do dorso. Do dorso da Marquezine. Fiz de um beijo aqui pra essa égua. Tá aí a Marquezine Leite. Desafio do Multigolismo na Boemia Leite, com o Granite Leite. Bora, Marca. Boa sorte, viu? Valeu. Entrou Marquezine Leite. Uma beleza ímpar. É o X1, pessoal. É o X1 histórico. Marquezine Lake com trabalho de Formir. Ela vai esperar o baixo. Aqui é a Marquezine Lake. O Gabriel auxiliando. Atenção, homem que está com criança aí no braço, ó. Por gentileza, se o senhor quiser ir para o camarote, está autorizado o senhor ir por causa da criança, por conta do guarda-chuva. O senhor ir aqui para o camarote, por conta da sua criança, está autorizado o senhor ir para lá para o camarote. É, Marquezine Lake, o Bade está vindo ali atrás. Vamos descer juntos. É o X1 de velocidade histórica aqui no Aragemã. Dadá, aqui por fora, Dadá. Aqui pela lateral da raia, ó. Passa aqui, Marquezine. É na direita, é os dois, né? Todos dois vão aqui pela lateral. Todos dois. Passou a Marquezine. Já vai subindo o partidor, então. E vem ali o Baide, viu? Aí o grande X1 de velocidade do Ara Germano. Já subiu a Marquezine. O número 3 é Marqueline Lake JBC. Uma fêmea, corre de 50 quilos. Filha de Mancho Corris S.A. na Boêmia Lake, por Grande Lake. Propriedade do Ara Germano. Criação do Jackson Alexandre. Treinada pelo G Aparecido, pilotada pelo E.B. Melo. Representa a custódia do Pernambuco. Viu, Baide? A de Formir também vai entrar aqui agora. Na cancelinha aqui, vamos ver. A expectativa, o público, todo mundo acompanhando a entrada. Os olhares voltados para esse X1, cara. É, vem o Baide. Com o J.T. Pereira em cima, vai passar aqui na nossa frente agora. Um cavalo lindo. A beleza também, sem igual esse cavalo do Baide. Olha aqui, Palomino. Olha que beleza do Palomino. Esse filho do Corona Palomino. Já tem aqui pela lateral, ó. Da direita. O Fly Jazz Fly. E com toda essa beleza, vai lá pra cima o Bade Palomino. Olha que cavalo lindo, cara. Marquezinho linda. Bade Palomino lindo. Dois animais fantásticos, a beleza. E é agora, meus amigos. É agora o X1 de velocidade. Mais aguardado. Completando do X1. Vamos lá pra cima. Vai de Formir, é o macho Palomino, corre de 50 quilos, filha de Corona Formir, na Jazz A Short Sweet Ride, por Fly Jazz Fly. É propriedade do Rancho Quadricícero Humberto Brito. É criação do Save a Quest Mãezão. Lá vai capistrando. O start examina, vai se comendo lá, atenção. É agora, Marquezinho se mexendo. Foi! Agora você sabe o desafio, agora vê os animais. Aqui por fora, vai de Formir. Lá por dentro, Marquezine. Marquezine Lake, vai de Formir. Vai de Formir, aparentemente vai tomar na força, Marquezine. Vai de Formir, vai de Formir, vai descendo. Vai tirando um e dois. Vai de Formir, vem seguindo. Vai de Formir! Vence o X1 histórico aqui no Ara Germano. Vai de Formir, campeão do X1 histórico no Ara Germano. Esse Palomino lindo, já beleza, culpa. Vence o X1 histórico. Vem, corredor, gente, demais. Doutor Kaique se benzendo com mais essa conquista gigante, doutor. Você é magro. Parabéns, Marco. Bora, chefe. Gostaria de convidar o pessoal do Bairro por mim. Beto Brito. Neguinho. Abraçando. Bora, Beto. Que conquista esse cavalo, Beto. Parabéns, irmão. Merece, velho. Vitória gigante, Beto. Rádio de carreira. Quem, Beto? Esse é de carreira. Você é máquina, Beto. George também aqui junto. Quer ver ele, ó. Vai de Formir, o Palomino, tão lindo, que mostra que é corredor demais, correu 100% essa corrida.
e ao campeão desse X1 Store. Segundo GP, Arreberto Brito, Rival também. Rival, bate Roberto Brito. Obrigado, Deus! Obrigado, Deus! Do pessoal. Carreira, rapaz. É duro, velho. Obrigado, meu Deus! Bora, velho! É isso aí, cara! Carreira, rapaz! Hoje é isso, para. Vai de formir. Aqui, Marquezinha, passar com a gente. Olha aqui, ó. O campeão. Olha que beleza de cavalo, cara. Olha esse palomino que mostra todo o seu nível, né, sua corrida, seu potencial. E com a cor palomina, né, mostrando que palomino também corre. E tá aqui, ó. De corrida, vai. Olha que cavalo lindo. Esse filho do Corona Formi, na Aliança Show de Festivais. O Bad Formi. Ok, João. Na festa do pessoal, foi confirmado? Para, vamos ver. Confirmado para o Bad Formi, então. Campeão do X1 histórico. Que cavalo! Bora, máquina! Esse corredor! Esse é mais de hoje! Senta com esse mãezão na criação! Na foto da vitória! Aquele o Bad Formi! O doutor Carrique, mais uma vitória pro currículo, doutor! Graças a Deus, Flavinho! Mais uma pra sua coleção! A gente desafio vê. Do século. Com certeza, doutor. Vai. A borrachinha entrou na boca. Aqui acompanhando, bora. Deu cavalo, gosta, me respeita, viu, Dona? Bora, chefe. Me respeita. Todo o grupo do Bad Formi tá aqui. Ele desfila beleza, né? Um cavalo lindo demais. Correndo saudável aí, dessa vez aqui. Realmente mostrou que é um corredor diferenciado. Certamente vai ser também um grande reprodutor, né? Promete demais na reprodução, porque um cavalo dessa beleza, desse porte, dessa corrida que tem, é de se valorizar por completo. Aí o Bad Formi. Parabéns, você até conhece o mãezão, parabéns, Anjo Padre Cícero, João Vitor e Nenê Bala. Cadê João Vitor? Lá na final do GP. Que tá aqui. Bora, Germando, meu povo! Bora, Beto Brito. Beto Brito aí. Bora, obrigado, Beto. Meu povo! Obrigado, obrigado, Deus. Obrigado, meus amigos. Tudo que é meu cavalo. E ele vai estar sempre às ordens do povo. Estamos chegando! Que bom. Mas ganhou, Nenê Bala, João Vitor aqui. Bora, Pim, McLaren. Bad Formi, passa a foto. O Nenê Bala também. Cadê João Vitor? Nenê Bala, aqui é o treinador. Tamo aqui com todo. Cuida, Nenê Bala é o nome da fera. Cuida! Nenê Bala, você falou que esse cavalo. E eu disse que nós ia voltar aqui no X1. A disputa ia ser nossa, número um. Nós. Valeu! Parabéns, todo mundo de parabéns. Então, Nenê Bala. Alan, vem também junto. Patrão. Que Alan. Parabéns, Alan. Obrigado. Parabéns. Roberto Brito. Segue a festa pessoal. Vai tirar a foto, você vai pra foto já. Que festa do pessoal, viu? Campeão. Esse fiz um velocidade histórica. Repetindo a cena lá de Jupi. Os parabéns, né, com esportividade, assim que funciona o curso. Os parabéns, realmente. Como tem que ser. JD Pereira, que montou o Vade, aí o Pina segurando. Essa cena é muito bonita aqui no Aras Germano. Vamos conversar com o JD. Vem aqui conversar comigo, bora aqui. Tá com peso nessas costas aí, meu irmão, velho? Tirei um peso agora, grande. Bora aqui pra cá, assim, pra gente bater o papo de frente pra cá pra pista, meu amigo. JD Pereira,
que vem de ganhar lá no Espírito Santo e voltei aqui com a gente também. Tá aqui agora, campeão desse X1 histórico, meu amigo. Nossa. Como foi ali a corrida toda desde que saiu nas caixas, JD? Ah, graças a Deus ele deu uma partida boa, né? Já largou um pouquinho melhor e não errou um pulo e confirmou a carreira dele, mas graças a Deus ele mostrou que é mais comigo, né? Foi só felicidade. Graças a Deus. Manda aquele abraço pra quem você quiser, meu parceiro. Abraço velho. Aí pros meus amigos de Sorocaba, todos os amigos do Jockey. E confia em nós aí, tava torcendo aí. Abraço pra todos aí. Tamo junto. Mais uma vitória aí do Jockey, dos Jockeys mais fortes do nosso Brasil, mais vitoriosos do nosso Brasil. Agora do X1 histórico. Caraca. Cuida, JD, cuida. Cuida quem cuida. Parabéns toda a equipe. Só queria agradecer a toda a equipe que acreditou no cavalo mais uma vez. E ele mostrou que ele é o melhor do Nordeste mesmo. Vai ter que puxar mais um daqui a pouco lá. Vamos lá. Boa sorte, Alan. Valeu. Amém. Grande Alan Mendes é um dos treinadores gigantes do nosso TUF. Falou comigo uma vez. Flávio, esse cavalo bate por mim foi um dos melhores que eu já marquei na vida, né, dele. Quando o cara como o Alan fala, né, realmente não é à toa. Ele realmente tem um histórico dos craques, todos os craques que já treinou. E é esse feito. Dubai gigante, ganhando esse X1 histórico. Silvio! Eu que gosto de ser mais Silvio, que cuidou dos cascos desse cavalo tão sensacional. Ele tava impecável, né, Silvio? Tava bem demais. Fiquei até um pouquinho ansioso até chegar o dia de ferrar ele, que foi ferrado ontem. Ficou preocupado, com medo de dar alguma coisa errada, mas graças a Deus deu tudo certo. O cavalo jogou aí, tava bem. Chegou cedo aí com essa missão, trabalho Cheguei cumprido, com sucesso. Passei a semana toda aqui observando junto com os outros meninos, veterinários, com o treinador, até chegar o momento de decidir o dia que ia colocar as derradeiras nele, que foi ontem. Parabéns, Silvio. Obrigado. Por esse belo trabalho, tão, de tanta responsabilidade e consegue coroar. Parabéns, meu amigo. Obrigado. Aqui o grande Silvio, então, coroado, é vencedor. Doutor Kaique, vem aqui, minha máquina. Vamos bater aquele papo contigo, com mais essa vitória histórica na sua carreira, doutor. Certamente uma das mais importantes, né, já que foi uma das que teve mais audiência, né, assim, de toda a expectativa que foi montada e coroada com esse grande título, meu amigo. Sem dúvida, Flávio. Eu canso dizer, toda corrida tem sua importância, mas essa era uma carreira especial, uma carreira que ele já tinha corrido uma vez e não tinha ganho, e a outra ele não estava tão bem e perdeu. E os dois achavam que ganhava, saiu esse desafio, o tira-tema, e graças a Deus, os dois chegaram bem e ele saiu melhor. Com certeza. Ali toda a parte clínica dele, doutor, como que foi feito? Ele tinha algum tipo de problema ou ele estava 100% realmente impecável? Flavinho, eu comecei a acompanhar esse cavalo tem na média de uns 6 meses. Ele é um cavalo um pouco problemático de casco. Ele teve uma lesão, perdeu um pedaço do casco, a gente vinha tratando. O irmão de Cicinho é um casqueador de mão cheia, vem andando todo o suporte. Cicinho também, em todo momento, tudo que a gente pediu, tudo que a gente quis fazer, ele chegou junto e apoiou. E o resultado foi esse. Ele veio cada dia que passa melhorando e conseguiu chegar bem. Com certeza. Parabéns por esse título. Obrigado, meu irmão. Gigante. Mais uma sua carreira. Valeu. E mais uma vez que a gente vem presente, você consegue sair com o título. Valeu, meu irmão. Estrela demais, doutor Kaique Pellegrini, um dos maiores profissionais, né, do nosso TUF brasileiro. Médico veterinário de tamanha capacidade, tamanha competência. Conquista, então, X1 histórico aqui em Custódia, Pernambuco.